Fala, meus queridos! Hoje eu vou te explicar como você pode fazer esse efeito de prisma utilizando somente o Photoshop. Primeiro, você vai utilizar a ferramenta de seleção rápida, vir aqui em selecionar assunto, então o seu Photoshop vai começar a analisar a sua foto e selecionar somente o assunto principal, ou seja, a pessoa fotografada. Após isto, basta apertar Ctrl J no seu teclado para você duplicar essa camada e cortar essa parte selecionada. Depois é só apertar Ctrl T, que é o atalho de transformação da sua foto, diminuir essa parte cortada, confirmar, vir aqui em máscara de camada, pincel, utilizar a coloração branca, então basta apagar um pouquinho as bordas para deixar ela mais suave, mantendo mais próxima do rosto possível. Dando continuidade, nós vamos utilizar essa ferramenta de mover, vir aqui na camada que a gente acabou de apagar as bordas, posicionar um pouquinho mais a borda da foto principal. Agora é só apertar o Alt no seu teclado, botão esquerdo e arrastar para cima. Esse atalho serve basicamente para você duplicar sua foto e movê-la ao mesmo tempo. Depois de arrastar para cima, nós vamos ter que repetir esse processo contornando a foto da mesma forma que eu vou fazer aqui. Depois de contornar, nós vamos clicar nessa primeira camada, segurar o Shift no teclado, descer até a primeira que nós copiamos e apertar o Ctrl E. O Ctrl E vai servir basicamente para juntar todas essas camadas em uma só. Após isso, nós vamos vir aqui em Filtro, Desfoque, Desfoque Radial. Aí nós vamos colocar a intensidade em 10, o método Desfoque em Zoom e a qualidade máxima e confirmar. Com esse efeito já aplicado, nós vamos vir aqui na camada Plano de Fundo, apertar Ctrl J para duplicar essa camada, ir em filtro e, como nós já utilizamos ele vai ficar logo aqui em cima, então é só clicar. Novamente, com esse efeito já aplicado, nós vamos vir aqui em máscara de camada, ir no pincel, utilizando a coloração preta, e nós vamos eliminar essa parte desfocada do rosto, deixando ele nítido, e o resto pode deixar desfocado. E agora nós vamos aplicar aquele efeito RGB que tem ao utilizarmos prismas, e para isso nós vamos ter que vir aqui na camada de cima, onde tem todos os rostos copiados. Apertar Ctrl J para duplicar, vir aqui em FX que fica do lado da máscara de camada, opções de mesclagens, canais e vamos desabilitar o G e o B e confirmar. Vamos apertar novamente Ctrl J para duplicar, ir novamente nos quadradinhos e novamente em canais, só que nós vamos deixar somente o G habilitado em confirmar. Novamente Ctrl J, ir aqui nos quadradinhos, habilitar o B e desabilitar o G. Novamente confirmar. E agora basta você ir no seu teclado, mantendo essa mesma camada que nós estamos atualmente e apertar a seta para cima. Depois nós vamos na camada de baixo e apertar a seta para a esquerda. Depois novamente na de baixo e vamos apertar a seta para a direita. E por fim nós vamos ter esse efeito de coloração que temos ao utilizarmos os prismas. Continuando, você vai selecionar essas quatro camadas que tem dos rostos, agrupar e diminuir levemente a opacidade. E para finalizar, nós vamos aqui em camada de ajuste, cor seletiva e na cor preta e aqui embaixo onde tem os sliders nós vamos no amarelo e diminuir esse valor para deixar os pretos um pouquinho mais azulados. E por fim finalizamos e eu vou mostrar para vocês o antes e depois. Esse é o antes, esse é o depois. Antes e depois. Então, minhas queridas, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até a próxima. Tchau!